Salve galera, tudo bem com vocês? Aqui é o professor Pablo Jamilk no canal do Vlog do Jamilk. Hoje fazendo review de livro para vocês, recomendação de livro, tá? Eu sou um bibliófilo, como vocês sabem, eu adoro comprar livro, eu adoro ler, eu passo a maior parte do meu tempo lendo e hoje eu resolvi trazer para vocês aqui uma recomendação de obra. Livro muito interessante, acessível, fácil de ler, tá? E um livro muito legal, que é de um assunto que me interessa. E se vocês quiserem, inclusive, eu posso falar sobre esses assuntos aqui no nosso canal, tá bom? Aqui você está no vlog do Jamilk. Se você ainda não está inscrito, não seja uma besta quadrada, clica aí, faz a sua inscrição para você poder sempre receber as notificações aqui. Eu não tenho data certa para publicar vídeo aqui, vocês sabem disso, mas toda semana sai. Pelo menos uns dois ou três, tá? De que livro eu tô falando? Desse aqui, ó. Serial Killers Made in Brazil. Quem é o autor desse livro? É uma autora, é a Ilana Casoy, tá? O nomezinho dela aqui, ó. Ilana Casoy, na minha opinião, é a melhor escritora profiler de true crime, ou seja, de livros sobre crimes reais, que fala sobre assassinato, fala sobre serial killer, fala sobre muitas coisas interessantes, tá? E eu vou falar um pouquinho sobre essa obra, o que vocês vão encontrar nela, o que vocês vão achar aqui, que é bem, bem interessante, tá? A Ilana Casoy aqui fez um compilado trazendo todos os serial killers brasileiros mais famosos, os mais prolíficos. Olha que legal, cara, aqui, ó. As imagens que você tem na obra. Aliás, a edição é fantástica, né? Não poderia ser diferente a da Dark Side. Tudo que a Dark Side faz aqui, ó. Tudo que a Dark Side faz é massa. Eu sou fã da Dark Side. Inclusive, eu vou colocar o link aqui na descrição do vídeo. Se você quiser comprar esse livro para você ler, lógico, né? Não vai ser para jogar golfe. Você clica ali e adquire. Então, vamos começar aqui, ó. Do acabamento. Acabamento especial, finíssimo aqui, ó. Capa dura, contra capa, capa aqui, ó, lombada, tá? Ele dá um efeito muito legal na sua biblioteca. Olha aqui, ó. Muito legal mesmo. Tô mostrando para vocês na câmera aqui, para vocês enxergarem. Ó. Beleza? E o que que a gente tem aqui? Como eu falei para você, nós temos um prefácio, o prefácio escrito pelo Roberto Tardelli, a apresentação que é escrita pela Maria Adelaide de F. Caires. Aí você tem o que seria o primeiro capítulo, né? Serial Killers em Ação. E aí ela vai falar de todos os serial killers mais famosos no Brasil. Alguns, talvez, dos quais você nem ouviu falar. Ó, ela fala aqui do José Augusto do Amaral, que é o Preto Amaral. Febrônio Índio do Brasil, Filho da Luz. O Benedito Moreira de Carvalho, que é o Monstro de Guaianazes. Francisco Costa Rocha, o famoso Chico Picadinho. O José Paz Bezerra, o Monstro do Morumbi. O Marcelo Costa de Andrade, que é o Vampiro de Niterói. O Pedro Rodrigues Filho, que é o Pedrinho Matador. E aí ela tem aqui alguns anexos técnicos, né? Por exemplo, o artigo Assassinatos em Série em Psicopatia, laudo clínico do Febrônio Índio do Brasil, laudo clínico do Benedito Moreira de Carvalho, o Monstro dos Guaianazes, a entrevista com Chico Picadinho, o exame psiquiátrico do José Paz Bezerra, que é o Monstro do Morumbi. Quando eu li essa obra aqui, cara, eu li em dois dias, tá? Ela tem, deixa eu olhar aqui para vocês, ela tem 355 páginas. Eu li em dois dias, assim, porque você começa a ler, a escrita da Ilana Casoy é tão boa, cara, que ela vai te deixando hipnotizado, sabe? E o que mais me destacou, o que eu mais fiquei curioso aqui, foi com a história do Preto Amaral, que eu não conhecia, eu nem sabia que era um serial killer brasileiro, e também com a história do Marcelo Costa de Andrade, que é o Vampiro de Niterói. Foi uma história que quase me deixou sem dormir, porque ele é um cara tão perturbado, ele é um psicopata, assim, um serial killer tão destrutivo, tão malvado, que
conforme você está lendo, você nota que a Ilana, a própria Ilana, vai dizendo isso, que o cara dava entrevista falando dos crimes dele de uma forma que parecia que ele gostava daquilo que ele tinha cometido, sabe? Ele que era um assassino terrível e que matou crianças e tudo mais, e o nome Vampiro de Niterói, você vai saber por quê ao longo do livro, né? É, a história é, cara, ela é impressionante, ela é aberrante, assim. E para quem curte True Crime, essa é uma obra fabulosa que vai formar